O casamento está presente nas mais antigas culturas da humanidade. A nossa igreja professa que o matrimônio é um sacramento, porque é um sinal que realiza o mistério pascal, manifestando, comunicando a nós o mistério da comunhão do Deus amor. Assumir o sacramento do matrimônio é uma opção de fé do casal cristão. Em nossa sociedade atual, não são muitos os casais que assumem esse sacramento. Mas, apesar de todas as correntes contra os valores do amor, da família, da vida, o amor sempre vence, porque Deus é vida e amor, e porque continuamos acreditando no amor. Ficamos deslumbrados diante das riquezas naturais. A natureza é pródiga em potencialidades, em sementes de vida, em situações misteriosas, inclusive de catástrofes, doença e morte. Encanta-nos a beleza das flores, das aves, dos peixes e dos frutos. Encanta-nos a vida nova que surge por toda a parte. Ficamos felizes vendo jovens casais se amando e construindo novos lares, sonhando com uma família feliz. E apesar de enormes sacrifícios, muitos casais conseguem criar condições para uma convivência amorosa, dedicada e cheia de fé. Eles enriquecem assim a sociedade e a igreja. De si, eles dão o melhor: tempo, talento e dedicação. O amor é uma força imensa. Vale a pena investir no amor. Vale a pena ajudar os jovens para que se preparem bem para o amor conjugal, porque é a partir deles que serão constituídas famílias sadias e felizes. Amar, ser amado e ter filhos. Eis aí um imperativo gravado dentro de nós. E uma forma deste amor acontece entre o homem e a mulher. Estamos falando do amor conjugal. Ele estabelece um tipo de relação interpessoal que abrange cada um por inteiro e unifica o casal. Eles constituem, então, a família, um precioso dom para a vida e para a humanidade. Mas nem sempre esta relação de amor corre entre mil maravilhas. Por isso, descobriu-se que era preciso estabelecer o equilíbrio entre afeto, razão e responsabilidade. Assim, ficaria mais fácil governar com segurança a nossa vida pessoal e social, e também o afeto e a sexualidade. Por causa do mistério, força e importância do amor e da sexualidade, muitas religiões vincularam o amor conjugal, a geração de filhos e a convivência no lar com a divindade. E muitos rituais religiosos expressam essa ligação. O cristianismo também vê o matrimônio a partir de Deus e de seu plano de amor para o mundo. E a igreja o tem como sacramento, isto é, uma ação de Deus e não apenas um fato humano. Mas o mundo mudou muito nessas questões de amor, sexo, família e vida. A nossa sociedade moderna, com seu crescente e rico pluralismo, muitas vezes deixa perplexos a nós cristãos. Novos padrões de compreensão e de comportamento em relação ao casamento chegam até nós sem pedir licença. Estamos buscando respostas para os novos desafios. Nossas fontes são a fé e a moral, o diálogo com a sociedade e com outras religiões. E a base é uma só: os direitos humanos. Não podemos aceitar o domínio do egoísmo, tão presente no que se divulga e se vive a respeito de liberdade individual e grupal, de amor e de sexo. O egoísmo prejudica as pessoas, as famílias e a sociedade. E quem sofre com tudo isso são sempre os mais fracos, porque são eles as maiores vítimas do egoísmo, da injustiça e da discriminação. Grupos poderosos da sociedade esvaziam o sentido do sagrado que há no ser humano e na natureza. Então, a vida não é respeitada, nem o amor e nem a sexualidade. Muitas vezes, o debate sobre problemas como controle de natalidade, prevenção de doenças sexualmente transmissíveis, aborto e experiências científicas, como engenharia genética, fecundação artificial, clonagem e eutanásia, ficam longe de princípios éticos e morais elementares.
É evidente que esse modo de pensar e agir, tão contrário ao amor e à vida, afeta diretamente a instituição do casamento. Para nós cristãos, a união conjugal só se sustenta quando se dá valor à autodisciplina e ao respeito ao outro, quando existe uma parceria e um projeto de vida baseado no amor, quando existe o diálogo e a busca sincera da felicidade do outro, e especialmente quando se cultiva no homem e na mulher o amor que sabe doar, ceder, perdoar e partilhar. Sem esses valores, sofre o casal e, mais ainda, sofrem os filhos. E se de mim depender, uma família eu vou ter, uma família feliz eu vou ter, se de mim depender. E se de mim depender, uma família eu vou ter, uma família feliz. Se de nós depender, nossa família vai ser, nossa família vai ser mais uma família feliz. Meu coração tem um sonho e eu sei que vai acontecer. Passar a vida inteirinha ao lado do meu bem querer. Era uma vez um riacho que outro riacho abraçou. Os dois formaram um rio e o rio pro mar deslizou. E se de mim depender? E se de mim depender? Uma família eu vou ter. Uma família eu vou ter. Uma família feliz eu vou ter. Se de mim depender. E o que nos diz a Bíblia sobre a relação homem-mulher, sobre o amor conjugal e a família? Como é que Deus, na história da salvação, lida com essa realidade do amor e da relação entre marido e mulher? O amor humano tem raiz no fato de que somos imagem e semelhança de Deus. São João, o evangelista, afirma que o amor vem de Deus e todo aquele que ama nasceu de Deus e conhece a Deus, porque Deus é amor. Muitos textos bíblicos exaltam o amor humano e, mais ainda, o colocam como sinal e manifestação do amor do próprio Deus, que se torna presente de modo muito especial nas pessoas que se amam em nome de Deus. O livro do Cântico dos Cânticos é uma preciosidade para se compreender o alcance do matrimônio, como forma de assinalar a maior experiência que podemos ter de Deus e de nós mesmos, a do amor. É a relação amorosa de entrega, doação, que torna palpável o encontro, o reconhecer o outro como obra-prima do amor de Deus. Por meio desse amor de intimidade, homem e mulher praticam a ajuda mútua. Por essa doação, eles consolidam a dinâmica do amar e ser amado. E isso, ao mesmo tempo, os torna amigos, irmãos e parceiros na aventura da vida e da missão, no serviço de construir a comunhão. Na Bíblia, na parábola do profeta Oséias,
encontramos um relato do amor conjugal vivido na conflitividade com sua esposa amada que o trai. Oséias coloca seu amor fiel e paciente como sinal e sacramento do amor de Deus para com seu povo. Há nessas passagens importantes ingredientes do verdadeiro amor conjugal. Eu me casarei contigo na fidelidade, na justiça e no direito, no amor e na ternura. Jesus, nas bodas de Caná, aproveita a bela imagem da festa de casamento, dizendo que é para celebrar a vida e não jejuar, porque na vida está a nova aliança, pois os noivos estão ali como motivo maior da celebração. Jesus é um noivo por excelência. Nele, por ele, se estabelece o casamento, a aliança do povo com Deus, o que garante a felicidade para sempre. A Igreja reconhece, então, que a presença de Cristo na vida do casal dá ao amor um sabor divino e de eternidade. Deus estabeleceu entre o homem e a mulher uma parceria vital de amor e fecundidade, para se realizarem como pessoas e para cooperarem com Ele na obra da criação e em seu plano de amor. E Deus abençoou o casal humano. Sejam fecundos, multipliquem-se, encham e dominem a terra. Para isso, estabeleceu que um homem deixa seu pai e sua mãe, se une à sua mulher, e eles se tornam uma só carne. Homem e mulher passam a ser um para o outro, carne da mesma carne, alívio para a solidão, conforto nas dificuldades, calor que preenche o afeto, união que dá prazer e que gera novas vidas. Este amor entre o casal que Deus quer, exclusivo e fiel um para o outro, foi aos poucos sendo valorizado e protegido por ele. Para assegurar o crescimento do amor, a indissolubilidade dos laços conjugais e a proteção da mulher e dos filhos, Jesus retoma o centro do amor como caminho da felicidade humana. Amar a Deus sobre todas as coisas e amar o próximo como Ele mesmo nos ama. Jesus inaugura uma relação humana totalmente nova, porque Deus é Pai, o que nos torna irmãos e irmãs uns dos outros. E quando o amor ocupa o primeiro lugar, as relações entre as pessoas, entre mulher e homem, no lar e com a natureza, possibilitam amostras de paraíso e de felicidade. É este o sonho de Deus. E é isso que o matrimônio é chamado a manifestar, que se trata de um sacramento do amor conjugal de Deus conosco. Um amor cheio de ternura, calor, perdão, fidelidade no dia a dia. Um amor que desperta generosidade, entrega e serviço. E se de mim depender? E se de mim depender? Uma família eu vou ter. Uma família eu vou ter. Uma família feliz eu vou ter. Se de mim depender. E se de mim depender? E se de mim depender? Uma família eu vou ter. Uma família eu vou ter. Uma família feliz eu vou ter. Se de mim depender, e se de nós depender, nossa família vai ser, nossa família vai ser mais uma família feliz. Era uma vez duas luzes brilhando sozinhas demais. Alguém uniu essas luzes e agora elas brilham bem mais. Há uma pessoa que eu amo até mais não poder. Ai não, eu não saberia viver sem o meu bem querer. E se de mim depender?
Uma família eu vou ter. Uma família eu vou ter. Uma família feliz eu vou ter. Se de mim depender. E se de mim depender. E se de mim depender. Uma família eu vou ter. Uma família eu vou ter. Uma família feliz eu vou ter. Se de mim depender. E se de nós depender, nossa família vai ser. Nossa família vai ser mais uma família feliz. Uma família feliz. Destaquemos algumas características fortes do casamento, segundo a fé cristã, segundo Jesus e a sua igreja. Afinal, o que realmente faz com que o casamento seja um sacramento? Qual é a razão de ser deste sacramento na vida e na missão da igreja? Jesus, que nasceu e cresceu no seio da Sagrada Família de José e Maria, optou por não se casar. Sem desmerecer em nada o matrimônio e a família, ele valoriza também o celibato. Para ele, este também é um caminho para manifestar o amor de Deus e estar a serviço do seu reino. E os clérigos, os religiosos, as religiosas e vários leigos consagrados escolhem viver assim, convencidos de serem chamados por Deus para este tipo de vocação e missão. Jesus defendeu o casamento. Ele insiste na fidelidade e na indissolubilidade desta união, ao relembrar que o que Deus uniu, o homem não deve separar, pois ambos, marido e mulher, já não são dois, mas uma só carne. Na carta aos Efésios, São Paulo ensina sobre o amor à luz da fé. O apóstolo se refere ao grande mistério do amor conjugal de Cristo para com a Igreja, esposa de Cristo. Jesus amou a Igreja e deu a sua vida por ela. Ele se entregou por ela e a quer sem mancha, nem ruga, ou qualquer outro defeito. Portanto, o amor conjugal é visto primeiramente como um meio muito especial de Deus de comunicar seu amor às pessoas, à vida, ao mundo, de dar continuidade ao que existe de mais importante na criação, a vida. O amor conjugal é visto também como um jeito de viver a dois e em família o discipulado de Jesus. Mas não é só isso. O matrimônio também é visto como sinal eficaz da graça do amor de Deus. Graça que une homem e mulher e abençoa a família. À luz da fé cristã, a Igreja acredita que Deus dá graças especiais aos esposos que se casam no Senhor. O dom do amor que liberta, o dom da paternidade e da maternidade, o dom dos filhos, e para os filhos, o dom de terem um lar cristão. Portanto, o amor, a entrega mútua, a comunhão de vida entre o casal e a disponibilidade deles para a geração e educação dos filhos, tudo isso é, para os batizados, um sinal sensível e eficaz do amor de Deus a cada pessoa, à Igreja e à sociedade. A Igreja considera o matrimônio o sacramento da união estável de um homem e uma mulher, unidos pelo amor e pelo livre consentimento, seguindo a Cristo, renunciando a si mesmo e doando-se generosamente um ao outro,
os esposos poderão entender o sentido do sacramento no plano de Deus e vivê-lo com sua graça e o apoio da comunidade cristã. Essa graça do matrimônio cristão é fruto da Páscoa de Cristo, fonte de toda a vida cristã, quando é alimentado pela oração, pela palavra de Deus e pela Eucaristia. O matrimônio se consolida, cresce e dá frutos. Se o matrimônio é sacramento, quais são os elementos essenciais para a sua validade de sacramento? E que compromissos assume um casal cristão? O sacramento do matrimônio é conferido a cristãos, batizados e crismados, que procuram viver o mandamento do amor. A renovação dos compromissos batismais antes da cerimônia ajuda o casal a reafirmar o seguimento de Jesus na comunidade eclesial e a ressaltar o laço do matrimônio com o sacramento do batismo, fonte de todas as vocações. Para a validade do sacramento, é preciso que o homem e a mulher fundamentem o casamento deles no amor. Estejam no uso pleno da liberdade. Não tenham qualquer impedimento de lei natural ou da Igreja. E tenham reta intenção, isto é, casar por amor, obrigar-se à fidelidade conjugal, acolher os filhos e educá-los bem. A purificação desta intenção é reforçada pelo sacramento da reconciliação. Segundo a Igreja Católica de rito latino, os esposos são os ministros da graça sacramental um para o outro. O sacerdote ou uma testemunha qualificada representa oficialmente a Igreja. A presença de um ministro da Igreja é necessária para confirmar o sacramento, dar a sua bênção oficial e para receber o consentimento dos esposos. Mas os ministros do matrimônio são os próprios noivos. Como é a liturgia do matrimônio? Quais os momentos mais importantes da celebração deste sacramento? E o que eles significam para a vida dos esposos, para a vida de uma família? Em nossa Igreja, o momento apropriado para se receber o sacramento do matrimônio é a Santa Missa. Isso porque o matrimônio está vinculado ao mistério pascal de Jesus, à nova e eterna aliança conjugal de Deus conosco, que Ele veio estabelecer. E também porque está vinculado à própria união conjugal de Jesus com a Igreja. A comunhão com Jesus Cristo, na palavra e na Eucaristia, sela entre o casal a comunhão de vida no matrimônio, assumido na fé, e faz deles um só corpo em Jesus Cristo, Eucaristia. A celebração sacramental é feita de passos importantes. Depois de ouvir a palavra de Deus e de certificar-se de que não há nada que impeça o casamento e a liberdade dos nubentes, a cerimônia se realiza assim. A acolhida mútua pela expressão verbal. Eu te recebo por minha mulher, eu te recebo por meu marido. O juramento de amor. Eu te prometo ser fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, amando-te e respeitando-te todos os dias de minha vida. A consagração da união conjugal à Santíssima Trindade, pela colocação das alianças previamente abençoadas, dizendo as palavras: receba esta aliança em sinal de meu amor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O beijo nupcial, pré-anúncio da íntima doação mútua. A bênção por parte do representante da Igreja e a bênção da comunidade eclesial. A assinatura do compromisso matrimonial pelos nubentes, padrinhos, madrinhas e testemunhas.
Mas este rito sacramental necessita ser concluído. A sua consumação é o ato sexual de amor que sela a doação entre o casal. A partir da celebração sacramental, a vida conjugal se transforma em culto a Deus e o casal em testemunha da aliança divina. Pelo matrimônio, o casal passa também a ser missionário na geração da vida, na proclamação do amor e na luta pela justiça e pela solidariedade. O casal torna visível, de modo especial, que Deus é amor, é vida, é esperança, e que todos somos unidos a Deus pela aliança batismal. E o casal encontra ainda, na leitura orante da Escritura, na Eucaristia e na vida da comunidade eclesial, um sólido alimento para a sua vida de amor na família. Família começa em qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. Que o casal seja um para o outro de corpo e de mente. E que nada no mundo separe um casal sonhador. Que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém interfira no lar e na vida dos dois. Que ninguém os obrigue a viver sem nenhum horizonte. Que eles vivam do ontem no hoje em função de um depois. Minha também. Vivemos em uma sociedade plural, cheia de conflitos, com muitas teorias e práticas a respeito de casamento. Os casais cristãos não estão livres das influências nocivas que afetam o amor e a fidelidade. Por isso, algumas orientações pastorais sobre o sacramento do matrimônio são importantes aqui. A pastoral familiar oferece uma espiritualidade própria para os casais, acompanhada por uma boa assistência pastoral, pois as famílias enfrentam enormes dificuldades. Cada comunidade eclesial deve, portanto, ter uma pastoral bem organizada e dinâmica. A pastoral familiar é uma prioridade na Igreja, insiste o Papa João Paulo II. Diz ele, é necessário uma ação catequética e educativa mais decisiva e constante, que permita incentivar o ideal cristão da comunhão conjugal fiel e indissolúvel, verdadeiro caminho de santidade e abertura à vida.
O objetivo central da pastoral familiar é a evangelização da família. Ela ajuda na formação da família, na vivência familiar, na catequese, no sacramento do matrimônio, na defesa e promoção da vida e do amor. O matrimônio não se fecha no casal, pois dele brotam os filhos e nele estão envolvidos parentes e amigos. Os que se casam no Senhor se obrigam a estarem abertos à nova geração de filhos, a partir do amor e do planejamento familiar corresponsável. E os filhos merecem dos pais qualidade de vida, qualidade na formação humana e cristã, responsabilidade quanto ao encaminhamento vocacional, profissional e aos compromissos de cidadania. Para melhor cumprir sua missão, os casais e a pastoral familiar devem estar sempre em comunhão e cooperação com as demais pastorais, nas quais algum membro da família esteja envolvido. Catequese, pastoral da juventude, grupos de oração, círculos bíblicos e muitos outros. A pastoral da juventude, a pastoral de namorados e a pastoral de noivos são imprescindíveis para fortalecer a vivência cristã dos jovens. Atenção especial deve ser dada à catequese sobre o amor conjugal, os compromissos do sacramento do matrimônio, a moral sexual católica. Mas nem tudo é mar de rosas no matrimônio, na vida do casal e na família. Há situações muito complexas que exigem um cuidado especial da Igreja. Há ainda o fato de católicos que, diante de situações limites, acabam se separando fisicamente ou estão próximos de fazê-lo. A Igreja, como mãe e educadora, está à disposição para oferecer sua ajuda. Além de um acompanhamento apropriado, a Igreja tem o serviço especializado do Tribunal Eclesiástico para assessorar esses casais. Situações especiais exigem atenção especial da Igreja. Acolhida, compreensão, aconselhamento, amor. São casos tais como famílias incompletas, pais e mães solteiros, famílias em situação de miséria, ausência por longo tempo do pai ou da mãe, família de imigrantes, uniões livres, casais juntados, divorciados, separados que vivem uma segunda união, os que estão impossibilitados por algum motivo sério de receber o sacramento do matrimônio. A Igreja Católica tem posição firme sobre alguns pontos de moral afetiva e sexual, discutidos abertamente pela sociedade contemporânea. A Igreja reconhece os problemas humanos que geralmente levam ao divórcio, à prostituição, à união conjugal de pessoas do mesmo sexo, à poligamia, à pedofilia, ao sexo antes do casamento, ao uso de anticoncepcionais, à prática do aborto, à pornografia, aos abusos sexuais e à discriminação sexual da mulher. Mas a Igreja é radicalmente contra a mentalidade egoísta e desumanizante que atravessa estes problemas. Por isto, mantém sua voz de denúncia sobre os desmandos nesta área, mesmo que forças sociais, que comandam a liberalização dos costumes, a critiquem e forcem a ceder em sua orientação moral. Mas é importante que todos na Igreja tenham sempre um olhar de bondade e compreensão para as pessoas que vivem estas realidades. Elas experimentam tensões muitas vezes insolúveis, ou mesmo são vítimas de fatores que estão além de sua própria escolha e vontade. Na sociedade plural, o amor pode acontecer entre católicos e pessoas de outra igreja cristã ou de outra religião, ou ateu ou indiferente. É necessário dialogar e chegar a um consenso sobre este assunto antes do casamento. Não somente para garantir o amor e a paz no lar, mas também para a missão de educar cristamente os filhos. Afinal, a educação exige testemunho de vida. O bom senso diz que o casamento entre os cristãos não pode ser algo superficial.
A família de casais cristãos é constituída em igreja doméstica, portadora especial da graça de Deus. O Concílio Vaticano II considera a família igreja doméstica. O lar é a primeira escola da vida cristã, lugar de uma presença muito especial do amor de Deus. Este lar se fundamenta no amor consagrado por Deus no sacramento do matrimônio. Um pacto exigente de amor, fidelidade e indissolubilidade. Para viver em este sacramento, os casais precisam que a Igreja os apoie, ampare, defenda e promova a eles e a família. Afinal, é nas famílias cristãs que a Igreja recebe novos membros e que a sociedade se renova constantemente. E esta família cristã é, por virtude do matrimônio, dotada de um forte profetismo social. Assim, ela contribui para o estabelecimento de uma sociedade justa e solidária, conforme os valores do reino. O matrimônio é a graça do amor que se oferece, do amor que se dá e perdoa, do amor fiel até a morte, do amor fecundo. É a graça do amor cristão que tudo crê, tudo suporta, tudo espera, tudo desculpa, do amor que não tem fim, e sem o qual tudo mais nada é. Que marido e mulher tenham força de amar sem medida. Que ninguém vá dormir sem pedir ou sem dar seu perdão. Que as crianças aprendam no colo o sentido da vida. Que a família celebre a partilha do abraço e do pão. Que marido e mulher não se traiam nem traiam seus filhos. Que o ciúme não mate a certeza do amor entre os dois. Que no seu firmamento a estrela que tem maior brilho seja firme esperança de um céu aqui mesmo e depois. Que a família comece e termine de um pai, que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor, e que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor.